relações zoológicas, pessoal. Essa é mais uma aula de zoologia para ciências naturais da UNB. E a ideia da aula de hoje é a gente introduzir todo um novo grupo de animais que vão voltar a ser tratados nas próximas aulas, mas que é, provavelmente é o grupo mais diverso de animais que existe. Esse é um grupo dos equidizozoas, são animais capazes de trocar a parte externa, uma cutícula externa aí do corpo, e a gente vai falar ao longo dessas próximas aulas aí. Bom, também, mais especificamente, nós vamos falar do filo dos nematódeos, que são vermes com uma importância econômica extremamente grande entre os animais. Então, a aula traz dois fatores muito importantes. Um fator interno ao filo, que é a importância médica e econômica desses animais, e um fator externo ao filo, que é a importância evolutiva de todo esse grande grupo que vai aparecer a partir de agora. Bom, só para a gente contextualizar, os equidizozoas são esse grande grupo de animais que inclui o grupo dos artrópodos, daí a sua importância evolutiva, né? É o grupo mais diverso de animais que existe, mas também inclui dentro o grupo dos nematoda, que é o foco da aula de hoje. Tem vários outros filos menores aí no meio, nematomorfa, priapulida, quinorrinca, loricífera, tardígra, nonicófora, mas são animais menos conhecidos, animais menos importantes para essa nossa disciplina, menos abordados no ensino fundamental e médio, daí a minha escolha de tirar esses filos, dar mais atenção a outros dentro da disciplina. Tá? Então, está aqui na seta, esses equidizozoas são animais característicos por uma muda de pele durante o seu crescimento. Existe, digamos que um esqueleto, meio que uma camada externa que, para o animal crescer, essa camada precisa ser rompida, ser perdida, e aí uma nova camada vai ser formada. Tá? Isso é esse processo é o que a gente chama de equidize. Tá? Bom, entrando no grupo dos nematódeos, são conhecidas por volta de 25 mil espécies, mas especialistas reconhecem que tem muitas espécies que ainda não foram identificadas, propriamente nomeadas, né, pelos taxonomistas. Então é bem provável que chegue aí a cerca de 500 mil espécies. Não sei se é um pouco de ufanismo do pessoal que estuda os nematódeos, mas eles chegam a dizer que se toda a matéria no planeta Terra desaparecesse de uma hora para outra, menos os nematódeos, ainda seria possível ver de longe uma casquinha que seria o nosso planeta, porque existem muitos nematódeos de vida livre que habitam o ambiente aquático, que habitam o solo, são predadores, são saprófagos. Existem muitos nematódeos parasitas que habitam o interior aí do corpo de plantas, o interior do corpo de animais. Tá? Então, seria possível ver até um vulto do que eram as pessoas, do que eram as cidades, do que eram as florestas, só por conta da existência desses nematódeos lá. São animais que infestam o solo, infestam plantas e infestam outros animais. E só para a gente ter uma noçãozinha de uma importância talvez benigna, né, dos nematódeos, o verme Cenorhabditis elegans é um nematóide de vida livre, extremamente importante como modelo para o estudo de biologia do desenvolvimento, genética, algumas coisas nessa linha. É um verme pequeno, extremamente bem estudado, são menos de 1000 células nesse bicho, e o pessoal consegue ligar, inclusive desde o zigoto até o embrião, o animal completo, quais foram as fases por onde passaram essas células aí para se conhecer melhor o animal. Tá, então, nesse bicho, por exemplo, a gente já estudou apoptose, aquela morte celular programada foi descoberta por causa desse bicho. A gente entende como que é a ligação entre o sistema nervoso, todas as células do sistema nervoso, que dá para contar até o número de células do sistema nervoso desses animais. Então, é um modelo experimental bastante interessante, bastante importante. Bom, as principais características desse filo incluem uma cutícula grossa,
formada principalmente por colágeno, tá? Colágeno é muito comum também em vertebrados, né? No tecido conjuntivo, mas nesses animais o colágeno vai ser a principal substância que vai compor essa cutícula. A cutícula é bastante grossa. Esses animais, eles também perderam a musculatura longitudinal, desculpa, perderam a musculatura transversal do corpo. Então, essa cutícula grossa, muito elástica, ela também aumenta a pressão interna dentro do pseudoceloma desses animais. Aquele esqueleto hidrostático que vai ser a principal mecanismo de sustentação nematódeos, só é possível por causa da tensão que é imposta ao líquido dentro do pseudoceloma por causa dessa cutícula de colágeno. Essa musculatura longitudinal, ela também faz com que a locomoção desse animal seja bastante esquisita. Esse animal só consegue ondular seu corpo lateralmente, né? Mexer lateralmente seu corpo, ele não consegue encolher e esticar como uma minhoca faz. Ele não consegue dilatar segmentos do corpo e contrair segmentos do corpo. Claro, não tem uma musculatura transversal, né? Então, por conta disso, esse animal sempre vai ter mais ou menos a mesma espessura ao longo do corpo todo e se locomover por essas ondulações que eu descrevia para vocês agora há pouco. Ele não tem um celoma verdadeiro, mas ele supre essa necessidade, acomoda os órgãos internos e aproveita esse esqueleto hidrostático a partir de um pseudoceloma, tá? E o tubo digestivo desses animais também é completo, eles fazem fecundação interna, sendo que o macho ele não tem um órgão intromitente, um órgão penetrador. O que ele faz é usar uma estrutura chamada de estilete, ou espícula, para manter a abertura genital da fêmea aberta e empurrar os seus espermatozoides para dentro do corpo dela. Lembra que esses animais têm uma pressão interna alta por conta daquele esqueleto hidrostático? Então isso empurraria os gametas para fora de novo se o macho não tivesse esse estilete, tá? Essas espículas aí copulatórias. Além disso, esses animais também têm uma peculiaridade: eles não têm cílios, nem flagelos, nem nada do tipo, nenhuma célula do corpo, inclusive no espermatozoide. Então, o espermatozoide desses animais é ameboide, ele se locomove com pseudópodos, mais ou menos como uma ameba fazia, tá? Bom, vamos falar um pouquinho dos nematóides que têm interesse médico aí para os humanos. O primeiro deles, não vou ficar mostrando aquelas fotos horrorosas clássicas de todo livro didático e de toda aula sobre nematóide, que mostra os bichos tudo podrão, cheio de lombriga dentro, mas vamos falar um pouco deles. Especialmente no Brasil, em que a gente ainda tem muitas áreas com o saneamento básico muito carente e bastante uma população rural considerável, é importante que a gente passe para os alunos de ensino fundamental e médio as principais formas de prevenção padrões de higiene mínimos para controlar a infecção por esses nematóides e outros problemas de saúde, claro. Então, a lombriga, Ascaris lombricoides, é a espécie mais comum, afeta por volta de 1,3 milhões de pessoas no mundo. Tá? É um organismo extremamente produtivo em termos de reprodução. Ela chega a botar 200 mil ovos por dia. E os jovenzinhos, né, a fase larval é desenvolvimento direto, então são fases jovens mesmo, que são infectantes. Tá? O que acontece? Baixas condições de saneamento e de higiene pessoal favorecem a pessoa comendo com a mão suja, ou ingerindo alimentos contaminados, ingira os ovos, os jovens desse animal. Eles vão chegar até o intestino, atravessar a parede do intestino, as velocidades aí do intestino, e caem na circulação sanguínea. Da circulação sanguínea, eles atravessam dos capilares pulmonares para dentro dos alvéolos,
lá nos alvéolos, incomodando, né, infectando os alvéolos ali, o corpo vai tentar jogar água para dentro dos alvéolos para reduzir o estrago que esse verme está causando lá dentro. Com isso, ele acaba causando pneumonia também, tá? Esse acúmulo de líquido dentro do pulmão é o que a gente chama de pneumonia, tá? Dos pulmões, ao tossir e depois engolir a secreção traqueal e tal, esses animais voltam para o sistema digestório e aí vão chegar novamente no intestino, na fase adulta. Ali no intestino eles se fixam e começam a sugar sangue ou se alimentar da mesma coisa que o hospedeiro está se alimentando, dependendo da espécie de verme aí, no caso. Ao se reproduzir e crescer dentro do intestino, esses vermes chegam a causar obstrução intestinal, então uma barriga bastante protraída, né, dificuldade de defecar, ou às vezes diarreia, né, se ainda não está obstruído o intestino, causa diarreia também. E, bom, melhores condições de saneamento, né, bom esgotamento sanitário, boa higiene, lavar as mãos na hora de comer, cortar a unha, né, esse tipo de coisa já ajuda a controlar bastante a infestação por lombriga. O ancilóstomo, Ancilostoma mansoni, a espécie mais comum, eles não dependem de você ingerir os ovos, os jovens ali, propriamente dito. Eles atravessam a pele, principalmente quando a pessoa entra dentro dos rios que estão infestados por esses animais, e o verme passa do hospedeiro intermediário através da pele para dentro da corrente sanguínea da pessoa infectada. E aí, novamente, ele vai pela corrente sanguínea até dentro do pulmão, ao tentar expelir esses vermes pelo sistema respiratório, você pode reengolir os juvenis e eles vão parar de novo no sistema digestório. Tá? Esses animais têm umas placas dentárias que ele fixa na parede do intestino, começa a sugar o sangue e com isso causa uma anemia bastante intensa. Tá? E, novamente, isso eles só chegam até os córgos e os hospedeiros intermediários, que são os caramujos, quando as pessoas defecam na beira dos rios, na beira das lagoas. Aí, por conta disso, se você tem condições de saneamento mais adequadas, essas fezes e esses ovos não vão parar dentro dos corpos d'água e você corta também a infestação por ancilostoma. Outra verminose bastante importante, talvez a mais importante delas, é causada pela Bucquereria bancrofti, tem algumas outras espécies também, mas são 120 milhões de pessoas infestadas no mundo todo. Nem todas desenvolvem a elefantíase propriamente dita, tá? A elefantíase é muito mais uma decorrência de reinfestações seriadas e crônicas do que uma vez que você pegou filariose, tá? Nesse caso aqui também não existe infestação direta por ingestão dos ovos, coisa do tipo. O que acontece é que na hora que nós somos picados por mosquito, esse mosquito filária, ele acaba injetando juvenis desse verme dentro do nosso sistema circulatório, ele vai parar nos vasos linfáticos, lá se reproduzem e acabam obstruindo esses vasos linfáticos. Começa a ser difícil fazer recircular o líquido linfático, né? E com isso vai ocorrendo um edema, um inchaço, um acúmulo de líquidos, principalmente nas regiões mais baixas do corpo, por exemplo, as pernas, as mãos. Mas às vezes também o seio, às vezes o saco escrotal, a vulva, várias partes mais baixas do corpo aí. Para controlar esses organismos, o importante é a profilaxia do mosquito. Tá, gente? Então, esse era o conteúdo que a gente precisava falar, bem cravadinho ali em cima dos 15 minutos. Muito obrigado mais uma vez e façam os exercícios. A gente se vê na aula.